Canal Feira Livre, Aparecida do Norte. Vídeos diários. Em dezembro, agora nosso canal sendo monetizado, aí vai ter vídeos, vários vídeos por dia. Curta, compartilhe, se inscreva se você gostar do nosso trabalho aqui. Onde tá aquelas fábricas ali, ó. Cidade de Pindamonhangaba. Tem quase 200 mil habitantes. Aquelas fábricas no meio da tela. Logo abaixo aí, ó. Cidade de Roseira. Na parte superior do vídeo, ó. Muita mata, árvore e tampa. A pedreira, os caras trabalhando agora. O rapaz aí no meio da tela. Acabar extraindo as pedras ali, os malotão. Descer, que a minha bicicleta aqui para baixo, não pode alguém roubar minha bicicleta. Logo aqui abaixo, aqui ó. Passa o trem aqui por baixo, aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui passa o trem. Embaixo da ponte aqui. Só que não dá pra ver muito pela distância aqui. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui! Fazendinha top aqui, ó. Aqui, ó. Top fazendinha aqui. De bike hoje. Fui.